Fui muito a este lado, moço. Ah? Aterrei mesmo com esta merda na raiz. Tau! Oh. Com a proteção. Ah. Vivirei muito para este lado. Não, eu antes também aconteceu a mesma coisa. Cheguei muito para direito. Não podes. Tem que ser mais do outro lado. Porque senão o gajo apanha logo as raízes. Pena bem aí, gente. Que milho na raiz, mano. É puto. Bien. À droite. Vamos. Quando ia ali aos arames, no meio daquela lama lá em cima. Cai no quarto. Começa a fugir um bocadinho. Ei, fui mais à beira. Vamos lá. Não, atrás daquilo. Thank you.
Uh.